Estamos de volta! Com aquela saudação inicial para você, um abraço para a nossa amiga Letícia e a nossa amiga Thalita, a residente Thalita, aquele abraço! E vamos dar sequência agora à apresentação do glorioso Psycho Wolf que está vindo aí. Psycho Wolf tem um recado para dar para a gente muito importante, vamos ver o que, é que ele quer dizer. E a música você já conhece. A entrada é... Ah! Aquele gritinho básico, Psycho, fica a área pra gente. Baixa aí. Vamos ver o que ele tem a dizer. Abaixa isso aí que eu tenho moral agora aqui. Que eu ganhei do campeão semana passada. Cara, ganhou uma luta, já tem moral. Você é meu amado. Headhunter é meu freguês, é isso. Ganhei daí semana passada. Limpo. Não sou nenhum ladrão roubando. É isso aí, né? Não, ladrão roubando é... Mas enfim, eu vou chegar ao ponto aqui. Já que semana passada eu ganhei do campeão supremo, então eu quero uma chance de lutar contra ele no próximo pay-per-view da RBW. Valendo o título, eu quero a minha oportunidade agora. Ele quer a oportunidade agora? Agora. Será que o gerente geral vai deixar? Sim! O gerente geral, o Manaia, deixou. Eu acho que ele deixou. Vamos ver. Ele vai entrar o campeão pra valer o título? Será? Quem? Agora quem será, né? Opa. Não é o campeão. Não é a música do Headhunter, não é a música... Essa música não é estranha. Essa música você já conhece, é o teclado maldoso. Ah, não, mentira. Ah, não acredito. É o retorno dele. Não. Meu Deus. Olha lá. As mãos. Olha lá. O cara tá mais alto que a cortina. Não acredito. Vem aí. Cachorro de Abaetetuba! JB! Ai! Olha a cara do Psycho Wolf! Ele não tá comigo! Ele foi que pediu chance por título? Ele pediu! Eu? Meu Deus! Se ele pode, por que eu não? É verdade! Tu nem mora aqui, tu. É verdade, eu vou perguntar. Xenofóbico ainda. Eu vou perguntar para o gerente geral Manaia aqui. Pera aí, só um minuto. Tá, ele já disse que sim. Ele disse que sim. A especulação é o seguinte: o vencedor enfrenta o campeão da RBW, seja quem for o campeão da RBW, no próximo pay-per-view Golden Chance, que vai ocorrer agora em fevereiro. Isso porque nós temos um combate pelo título supremo logo após a luta de vocês. Então, o vencedor daí vai ter direito a lutar pelo título no Golden Chance. Tá declarado, tá escrito, tá explicado, preto no branco, tá assinado. Combate valendo a vaga pra disputar o título supremo no Golden Chance. Valendo! Tá valendo! Aí, vamos na primeira movimentação aí. É qualificatória. Quem vencer tem direito a uma chance por título no Golden Chance.
a lei, é claro, daquele combate da maleta. Aquele glamuroso combate da maleta. Aí pro enforcamento. Tá fora de forma. Tá fora de forma o JD. Tá voltando sentindo peso. Mais de um ano afastado devido a uma forte lesão na mão esquerda. Exatamente. É a arte da... Não vou falar aqui porque pode ser censurado depois. Olha aí o Psycho Wolf. Contagem para... Sempre lembrando que não é o combate vale tudo, é o combate normal. Alô, Rafael. Alô, Rafael Damasceno, por favor, depois compareça aqui ao backstage para desbloquear seu celular para músicas. Dê um jeitinho aí, viu, amigo? Obrigado. Aquele abraço também pro nosso amigo Magno Luiz, o Soldado 24. Enquanto isso, Cartigo de Psycho Wolf pra cima de JD. Vai jogar ele pra longe. Nossa! Pode estar fora de forma, mas a arte ninguém esquece, né? Costume. É igual andar de bicicleta. Bater nos outros é igual andar de bicicleta. Ninguém esquece. Aí, joelhada no estômago. Vai preparando alguma coisa ali o JD. Vai tentar o suplex. Não, meu Deus. É pura força, é pura ignorância. Mas consegue se recuperar o Psycho. Combate violento entre os dois, hein? Nossa senhora, uma joelhada alta. O que ele vai fazer lá? Vai de novo. Um drop raso agora, acertando a cabeça do JD. Parada cardíaca. Um, dois. Saiu. Saiu. Meu Deus do céu. Vai desistir? Vai desistir? Será que ele vai desistir? Ele disse que não. Meu Deus do céu. Tá na chave ali o... Tá preso na chave o JD. Meu Deus do céu. Juiz Ademar tendo trabalho pra controlar os ânimos nesse combate. Nossa senhora, tirou lá em cima o Psycho Wolf, hein? Uma espécie de slam. Vai joelhada no estômago. A câmera vai acompanhando. DDT! Mergulhou pra cima. Um, dois. Não! Quase, quase fim de festa. Lembrando em festa, patrocínio Letícia Festas. Animando as suas festas desde... De 1990. Não é mais nova aqui, sou! Ah, é? Pô. Desculpa aí. Em seguida, agora aplicado pelo Psycho Wolf. Sentiu, JD, caiu aqui o negócio atrás de mim, meu Deus do céu. Um, dois. Tá bem? Partiu a fonte. Tô. Ele disse que tá bem, tá tudo certo. Tá tudo certo. Tá tudo certo com ele. Ele... A gente faz o que a gente pode, Globo. Melhor do que você. Chute giratório acertando ali a nuca do JD. Já balançou, hein? Balançou. Eu acho que o JD vai sucumbir. Tá sentindo muito ali o JD. Pegou forte na nuca dele. Distância pra pensar. Nossa senhora, parado com uma cotovelada. É a violência pura entre eles dois. Nossa, o neckbreaker. Tomou distância pra bater um pênalti ali, chutou o Psycho Wolf. Exatamente. Nossa senhora! Como diria o professor Girafales, gol de Pelé! Não deu pra falar, não deu pra evitar, gente. Teve que sair. Veio violenta do JD voltou com tudo. Nosso... Exatamente, isso aí é uma revolta contra insetos.
Hashtag só tinha o fósforo, não deu pra acender o sentinela. Vai pra chave ali, mais uma vez, em maus lençóis o Psycho Wolf. Falou, falou e tá apanhando agora. Tá mal. Tá mal, tá tendo um trabalho com o JD enferrujado. A gente queria dizer aqui que, independente da escolha sexual. Stunner! Um! Dois! Não! E quase que o juiz teve um tapa na cara do JD sem querer. Acertou ali um belo stunner do Psycho Wolf. Resistiu o JD. Resistência com ele. Né? Cara que resistiu a certas coisas na vida. E lá vem a chuva. Lá vem a chuva. Parece que o nosso main event hoje será debaixo d'água. A distância é o tornado do DDD. Agora morreu. Um, dois. Não acredito. Sobrevive. Dieta de mortadela com sardinha. E macarrão. Sardinha três vezes ao dia com macarrão. Falar nisso, eu quero mandar um abraço pro nosso amigo Daniel, lá de Abaetetuba também. Masterchef, fazedor de sardinha de primeira qualidade. Oi, oi, meu Deus, de novo essa sacanagem. Você não pode, cara. Isso não pode. Ai, meu Deus do céu. É o rasga-dedo. Um abraço pra Roberta. Acabaram de falar aqui, Roberta, aquele abraço ainda. Nossa senhora. No ombro, hein. Acertaram o ombro do JD. Meu Deus. Daqui a pouco, combate valendo o título supremo. Mas chico o debitante. Mas chico o debitante. Ai. Meu Deus, o que que vai fazer? Um suplex. Isso me traz mais lembrança. Uma recordação. Que eu lembro do nosso querido Wesley, que vai estar em combate daqui a pouco. É surpresa? É, tá. Desculpa aí. Ninguém ouviu nada. Ninguém ouviu nada, tá? Corta essa parte da edição. Ele falou, vai ter show do Péricles. Péricles? Oh! Alguém sabe uma música do Péricles? Não sei nenhuma música do Péricles. Que coisa. Você atingiu 80% de bônus. Que legal. 80% dos bônus já foram embora, viu? A mensagem chegou aqui. Vantagem do JD no momento desse combate. A vantagem do JD vem junto com a chuva. 10 MB de internet daqui pra domingo. Jesus amado, a internet vai acabar, do rapaz. Ainda bem que a câmera não depende de internet. Nossa senhora! Super chute no queixo! Desabou o JD! 12 minutos de pancadaria, vantagem agora do Psycho Wolf. Segura na corda, vai se jogar da mureta. Vem da mureta. Daqui a pouco vai, lá vem. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai. Foi no pé. Nossa. Botou no ombro. Oh, slam. Aplicado pelo JD. Um, dois, três. Morreu. Acabou o fim de papo. Vitória. E qualificação. O primeiro contender para o título supremo da RBW. JD. Pela primeira vez vai disputar o título supremo. Inédito na história, inédito na história da RBW. Grande JD. Enquanto isso, a discussão aqui, o Psycho Wolf tá revoltado. Dia 9. O título supremo. Aqui. Na cintura de tanquinho dele. Enquanto isso, o Psycho Wolf lutou como sempre. Mas não chegou ao sucesso. Belo combate. Nós voltamos já já para o main event de hoje.